Rapaz. Com o COD ainda foi menor. Exatamente. E a gente teve um trailer novo do Fable. Bota o Fable aí pra gente Fable. Ver, que também tava sumido há um tempão, né? Eu acho que o Fable também foi o primeiro trailer em 2020. Oh, no ano do Perfect Dark. Deixa eu ver aqui. So, you want to know all about heroes, do you? Rapaz, well, como eu não joguei, nunca toquei num Fable, esse aí não me pega, mas vejo que tem uma galera que ama, né? Tem uma fanbase bem grande. O que acontece? Tem muito fantasia medieval vindo por aí, né? Fora que já saíram. Eu adoro que tem essa pegada meio Shrek. É uma parada que a gente não tem atualmente. Por que vocês falam pegada meio Shrek? De comédia, assim, né? Tipo, a comédia do Shrek, entendeu? E a gente vai ter o Dragon Age, a gente tem esse aí, a gente tem o próprio Avowed, que também é da Microsoft, né? I mean, sure. A gente teve o Dragon's Dogma agora, é muito fantasia medieval que tá tendo por aí. My favorite person. You haters. It's like a fan club, but we hate you. Your chances and the occasional giant toad. For some reason. But it's more than that. It's about the choices you make. I'm a hero. I should do what I want. We thought you could save her. You know, it's your life and death stuff. That's inclusive, deviam fazer um jogo Shrek, Crash. Deviam. De verdade. Mas tem, né? Stays with saiu de corrida agora. É o DreamWorks. Arts lá. O Fable foi anunciado o primeiro trailer em julho de 2020. Caramba, faz tempo também. Quase 4 anos. Foi junto com o Perfect Dark. Não, o Perfect Dark foi em dezembro de 2020. Outro evento, mas foi o mesmo ano. You know what it's like when you're young and you have a point to prove. I tell you, this kid, she had it all. The skill, the talent, the power. She was something else, all right. She was terrifying. So, yeah, I knew this girl once who made all the wrong choices. Humphrey. She's back. Legal, 2025 promete, né? Tem muita coisa pra 2025. I'm going to fix it. E 2024 também, né? And no one is going to stand in my way. O problema é que, pô, a galera realmente quer lançar as coisas em 2025. Ano de GTA. É isso que a galera quer lançar. Vai lançar tudo nesse ano. Lança antes, irmão. Lança aí no primeiro semestre pra, né? Ué. Ou a galera já sabe que vão adiar, né? É. Tem isso também, né? Sempre tem essa questão. Eu estou falando pra vocês há muito tempo. É só 26, rapaziada. GTA 6. Você vai o quê, Fênix? No banheiro. Vai lá. Vamos puxar mais um aqui? Deixa eu ver aqui que tem mensagem da galera, inclusive. Opa!